Família, que é o Casal 2.0. Hoje o nosso vídeo está bem interessante, então não perca. Se inscreve no nosso canal e deixa o like nesse vídeo. Bora pra tudo. E aí, galera? Aqui é o Casal 2 no Truque. E hoje nós vamos levar vocês para um rolê diferente. Acompanha com a gente. Acompanha com a gente. Bora. Uma das coisas também que deixa desejar em Portugal é o transporte público ao sábado. É, o comboio mesmo, que seria o metro, o metrô aqui, ele é só de meia em meia hora. E isso é uma das coisas que deixa desejar. Interessante aqui é as torcidas organizadas, elas têm salas dentro do próprio estádio onde que eles podem acessar. Olha aquele setor ali onde está aquela é uma organizada ali, é uma torcida organizada ali também, é outra torcida organizada aqui. E aqui em Portugal não fala torcida organizada, fala adeptos. Então, igual que é o estádio do esporte, aí é adeptos do esporte, que é a torcida organizada. Entramos! E é isso aí! Olha aí onde a gente está. Agora é hora. E aí, gente? Acabamos de entrar dentro do estádio. A gente está assistindo o jogo aí. A gente vai conhecer hoje o estádio do esporte. O maior rolê que demos de bola de ração de comboio aí, mas estamos aí conhecendo o estádio do esporte. E vamos levar vocês com a gente, hein? Bora! Foi top, esporte ganhando. Aqui o 2 no Truque aqui é pé quente, hein? Pé quente. Acabar pé quente. É isso aí. Agora nós vamos pegar o metro, né? É, comboio e o comboio vai pra casa. Detalhe, o metro aqui ele passa na porta do estádio, tem a estação Campo Grande, que ela fica ali, ó, na porta daqui mesmo da praia. É, a estação é aqui, ó. Assim, bem bonito o estádio. Estádio principal forte. Muito top o estádio, cheio de família, todo mundo aqui muito tranquilo, não tem bagunça, é, muito policiamento, a segurança é muito top também. E esse foi o nosso vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e nos seguir nas redes sociais. Dá um like nesse vídeo e é isso aí, até o próximo.